E aí, beleza? Bitsuto aqui. E o tutorial de hoje é sobre esse som, o Cough Snare. Cough em inglês é tosse, então é a caixa de tosse. Aqui no Brasil, o Fernandinho faz muito a caixa né? Com esse no final, né? E é uma impulsão aqui da garganta súbita, né? Ou seja, de repente, e com o segmento do SH. Mas o Cough Snare, que foi sendo popularizado nos últimos tempos, vem muito do Napalm, vem muito de estar usando junto com Lip Roll e Lip Bass. E porque é muito legal que dá para soltar muito ar com esse som. Então, puxa muito ar para dentro e... Então, o vídeo anterior foi sobre o controle do fundo da língua. Para estar fazendo o Cough Snare com mais corpo, mais grave, é importante estar fazendo esse controle do fundo da língua. Percebe como é a diferença de uma tosse normal? O que é uma tosse normal? É algo mais... Pô, é difícil imitar uma tosse sem estar tossindo, né? Mas então, é algo mais normal, assim, mais médio agudo, mas e tem, né, esse controle comum, assim, da língua, como se fosse um ré. Mas o Cough Snare tem essa característica de ser mais grave, de ter mais corpo, soltar bastante ar e, ao mesmo tempo, soltar bastante ar em pouco tempo. Então, não é um sopro contínuo, não é... Ele tem esse ataque. O que é o ataque? É o... Mas também não é tão forte assim. Ele tem esse ataque, mas também existem possibilidades aí. Ele pode ser um snare, uma caixa com um segmento grande, né? Tipo, comprida assim, mas também é importante treinar o curto, súbito, né? A caixa tem isso de estar ocupando ali pouco espaço, desse estalo. Então, é importante também treinar isso de ser súbito, de estar fazendo ela no menor espaço possível. Treina ali, vai com base no que você consegue, daí treina fazer isso em espaço de tempo menor, espaço de tempo maior. Tenta entender aonde que sai o som e isso da frequência também. Tem várias opções aí, usando os lábios, usando, né, as vogais. Então, bons treinos, experimenta bastante. Muito massa esse som de botar o ar para fora. Então, treina isso, obviamente, com o pulmão cheio, porque você vai estar soltando ar. Então, tem muito jeito de treinar isso do comprido, do curto. Espero que você tenha curtido esse vídeo, aprendido aí o Cough Snare, a caixa de tosse, que foi o Bitsuto e até o próximo vídeo.